Tá alto aqui, né, cara? Agora você vai. Olha lá, meu! Agora sim, errou! Ó. Errou! Olha lá! Cara, ali o teu coração vai a 180 batimentos cardíacos. Olha lá, mas tá puxando forte aquele lado. Aqui voa. Por que tu não voa daqui? Ah, cara, eu não me sinto preparado ainda. Olá, se foi? Ele tá voando na estrada! Ei, você largou lá. Ai, tá caindo. Você foi da cerca! Ei, Mutuca tá. Tá bonito! Mutuca tá me mordendo até os dedos. Ei, olá! Gravei, gravei. Olha lá, meu, você caiu! Gravei que eu vou ficar olhando. Filma eu, filma eu. Ai, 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 as Mutuca, cara. Cara, você foi da cerca ainda não, né? Tá caindo, meu. Não foi da cerca ainda, né? Tá bem longe da cerca, homem. Thiago, depois de tu tá no ar já era, cara. Por que tu não faz isso? Eu juro que ah, cara, eu tô com medo, velho. Depois, na próxima, quem sabe, mas agora eu tô com medo. Ei, olha lá, ó, agora vai dar uma voltinha. Vai subir mais um pouco, quer ver? Ele sobe mais alto agora? Vai subir mais, quer ver? Não, parou. Agora que é o perigo, ó. Ei, parou bonitaço, viu? Nossa. Era só isso que tu tinha que fazer, Zé. Ô, Zé. Tá bonito! Show de bola!